Porque o management 3.0 ele é muito usado em conjunto com frameworks ágeis. É, você sabe responder isso para a gente, por favor? Então, eu costumo dizer assim, quando você trabalha em um framework tipo Scrum, ele foca bastante, né, e é um processo de desenvolvimento de software, embora muita gente fale, não, o framework de gestão, cara, gestão ela tem N outras etapas, tanto que você tem complemento de discover, com Lean Session, com design sprint, coisas do gênero, para você conseguir cumprir o teu ciclo inteiro, mas ele propõe a quebra dessa visão de complexidade em partes menores, né, em partes menores com feedback contínuo. Esse é o ponto principal ali dos frameworks de agilidade. Por que que ele casa muito bem com esses frameworks de agilidade, possivelmente, na maioria das vezes? Porque o Scrum, ele já fala de times auto-organizáveis. Então, o Management 3.0, ele traz práticas para que o time se gerencie. Como? Conhecendo as pessoas, entendendo os níveis de delegação, por exemplo, com Delegation Poker, entendendo o que motiva as pessoas com Move Motivators, criando feedbacks, uma cultura de feedback, né, que a gente fala da retrospectiva, que é especial adaptação do processo. A gente fala de feedback, com feedback wrap. Então, são práticas que, durante muito tempo, eu falei assim, pô, isso aqui é a alma, né, da agilidade em si. Eu estou tangibilizando, porque o Scrum não me fala nada disso, e nem é uma crítica ao Scrum, porque ele tem ali a visão dele, ele te fala sobre as cadências de um processo, ele não fala como tornar aquele processo vivo, como criar uma facilitação, que é uma visão que eu gosto bastante, do Barry Overton, por exemplo, das 8 instâncias do Scrum Master, que ele pega a visão, né, de um framework, tangibiliza isso no Scrum Master e fala sobre o que o Scrum Master deveria, como ele deveria ajudar o time dentro dessas 8 instâncias. Então, isso casa bastante com a visão do Management 3.0. A visão do Management 3.0 é sobre gerenciar o sistema e não as pessoas. Eu tenho ali um framework de trabalho, aquele é o meu sistema. As pessoas navegam ali, é igual uma cidade. Eu tenho mão, tenho contramão. As pessoas são livres, né, até segunda ordem, desde que cumpram as regras, a lei, etc. Não vou entrar muito nesse mérito, mas se eu tenho uma rua que é contramão, eu não deveria passar por ela, né? Eu deveria passar no sentido correto, não deveria ir na contramão. Só que dentro de um time, as próprias pessoas ajudam com essa liderança, não necessariamente um gestor. Ah, Matheus, você está falando que na gestão 3.0 não tem gerente? Tem, mas o papel é diferente. O papel é criar esses caminhos de colaboração para que o time possa dar feedback uns para os outros, para que eles possam melhorar continuamente, para que eles tenham visão de budget na mão, quando necessário, ali para fazer algum tipo de trabalho, para que eles definam quais são os profissionais com os quais eles querem trabalhar, e não o gestor. Para esse tipo de trabalho, para esse tipo de criação, é que existe o Management 3.0 e, na minha visão, ele traz tem muita sinergia, né, com agilidade, sim. Porque no ambiente tradicional ainda você tem aquela visão, né, de escopo fechado, de projeto. Ah, Matheus, você está dizendo que não dá para usar? Não estou dizendo isso. Dá para usar qualquer coisa com o Management 3.0, até para passar no pão, doer. Mas dá para usar dentro da sua casa, por exemplo. Dá para usar uma cultura de feedback dentro da sua casa, dá para usar com os teus times, dá para usar em projeto temporário, dá para usar em waterfall. Acho que não é esse o principal problema. Talvez ele case muito mais com a agilidade, porque ela já tem essa predisposição. Eu entro com a agilidade porque eu já quero algo diferente, eu quero fazer. Muitas vezes as pessoas entram com intuitos diferentes, né? Falam assim, ah, quero entregar mais rápido, né? E na verdade, né, não é sobre isso, mas quando você entra com uma visão real de agilidade, você está falando assim, cara, eu quero aprender da melhor forma possível em ciclos curtos. Vou entregar muita coisa? Vou entregar muita coisa. Vou aprender nesses ciclos curtos? Também, né? É sobre falhar rápido e aprender rápido, é o aprendizado sobre o teu produto, sobre os teus ciclos de trabalho. É o feedback contínuo, né? É a comunicação. Então, casa muito bem com o Management 3.0, na minha visão, por conta disso. Muito obrigada.